Boa noite a todos. Salve a alma da igreja com a paz do Senhor. Eleve seu pensamento ao Senhor, por sua cabeça, e vamos orar para agradecer ao Senhor pelo dia de hoje, pelo momento de estar aqui nos reunidos. Senhor, meu Deus, meu Pai, quero te agradecer por mais um dia na tua presença, pelo dia de hoje, pelas coisas que hoje fizemos, por estarmos aqui todos reunidos, por cada família representada. Que o Senhor possa nos guiar no caminho da justiça, no caminho da verdade, e nos livrar de todos os maus. Amém? Eu peço aos irmãos que abram em Provérbios 16, Provérbios 16, 1 ao 5. Todos acharam? Amém? Provérbios 16, do 1 ao 5. Amém? Amém. A palavra do Senhor diz: o coração do homem pode fazer planos, mas a resposta certa vem dos lábios do Senhor. Todos os caminhos do homem são puros aos seus olhos, mas o Senhor pesa o espírito. Confia ao Senhor as tuas obras, e os teus desígnios serão estabelecidos. O Senhor faz todas as coisas para determinados fins, até o perverso para o dia da calamidade. Abominável ao Senhor todo arrogante coração, evidente que não ficará impune. Amém? Muito obrigado, Senhor, pela tua palavra lida, que podemos entender a tua palavra, Senhor, que podemos seguir no caminho reto, no caminho da justiça, que sejamos felizes, Senhor, todos os irmãos juntos na tua casa, louvando e agradecendo ao Senhor, no nome de Jesus. Amém. Vamos agora louvar os salmos e hinos, creia observar 439. Eu convido o irmão Raul para estar louvando comigo. 339, creia observar 439. Amém? Salve os irmãos com a paz do Senhor. Em Jesus confia, sua lei observa. Creio, observa.
Amigo, me tornei.
Thank you.
Louvado seja o nosso Jesus Cristo. Agradecer aqui a Deus, nosso Criador, que Deus abençoe a cada um de nós. Louvando ao Senhor. Agora eu quero convidar o meu irmão em Cristo Jesus Clóvis para vir aqui orar ao Senhor pelo pregador da noite, o presbítero Érico, que vai estar trazendo a palavra do Senhor para os nossos ouvidos, para os nossos olhos e para o nosso coração. Amém? Amém. E também orar pelos dízimos e as ofertas. Também quero saudar todos com a paz do Senhor, né? Vamos orar pelos dízimos e ofertas, depois pelo pastor, né? Nós, Deus, te agradecemos pelas ofertas dadas aqui nessa noite, para aqueles que deram, para que tu possas multiplicar, também para aqueles que não puderam dar, para que tu possas conceder, Pai, mais bênçãos sobre a vida deles também. Sobretudo aquele que se dispõe a dar com alegria. Para aqueles que estão passando momentos difíceis, para que tu seja o suprimento de cada um aqui, Pai. Tu sabes a necessidade de cada um, para que jamais falte na mesa de nenhum daqueles que disseram. Também queremos te pedir pelo pastor que irá ministrar a palavra, Senhor amado, para que tu seja a boca dele falando, para que tu possas apresentar aquilo que tu queres para a tua casa, Senhor. Para que também essa palavra venha atingir os nossos corações e possamos receber a tua palavra hoje aqui, em nome de Jesus. Amém. Agradeço aqui ao irmão Clóvis, né, que esteve orando pelos livros não ofertas, e passar agora a palavra ao pregador da noite. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Mateus capítulo 22, vamos ver nessa noite do versículo 15 ao versículo 22. A igreja já sabe, os amados irmãos já sabem, que a gente tem dado uma sequência, né, de pregações no livro de Mateus. Então hoje é a vez da gente ver acerca do tributo, a questão do tributo, em Mateus capítulo 22, do versículo 15 ao 22, ao 22. Serei também em breve, porque nesta noite teremos também a apresentação, né, de uma criança, e após a apresentação da criança teremos também a celebração da ceia do Senhor. Então não serei longo na pregação, procurarei ser breve. Que som? Os irmãos encontraram? Mateus capítulo 22, do 15 ao 22, mesmo sentado com reverência ao Senhor, estejamos atentos e acompanhando, e aqueles que tiverem acompanhado de Bíblia, lendo também a palavra do Senhor. Diz assim: então, retirando-se os fariseus, consultaram entre si como surpreenderiam em alguma palavra, e enviaram-lhe discípulos, juntamente com os herodianos, para dizer-lhe: Mestre, sabemos que és verdadeiro e que ensinas o caminho de Deus, de acordo com a verdade, sem te importares com quem quer que seja, porque não olhas a aparência dos homens. Dize-nos, pois, que te parece? É lícito pagar tributo a César ou não? Jesus, porém, conhecendo-lhes a malícia, respondeu: Por que me experimentais, hipócritas? Mostrai-me a moeda do tributo. Trouxeram-lhe um denário.
e ele lhes perguntou: e quem é esta efígie e inscrição? Responderam: de César. Então lhes disse: dai, pois, a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. Ouvindo isto, se admiraram e, deixando-o, foram-se. Amém? Então, dai a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. Oremos mais uma vez. Pai, pedimos e suplicamos, em concordância com a oração do nosso irmão Clóvis, que o Teu Santo Espírito esteja nos alcançando, Senhor, nesta noite, falando aos nossos corações, através da Tua Palavra. Abençoa todos aqui, Senhor, com a Tua Palavra, que tem poder, que é viva e que é eficaz. E assim Te oramos e pedimos, em nome de Jesus. Amém. Meus amados irmãos, a gente vimos nas pregações anteriores que os saduceus, os fariseus, estavam sempre ali, unidos, tramando, né, de que forma iriam pegar Jesus, ver se pegavam Jesus em alguma falta, para assim poder dizer: agora temos um motivo para matá-lo. Estamos aqui na última semana, né, a qual finalizaria na semana, no final da cruz, finalizaria na cruz, e é essa a intenção dos fariseus, dos saduceus, dos herodianos, é essa a intenção que eles estão aqui, não de conhecer a palavra do Senhor, não de conhecer o Senhor, mas uma aparência de religiosidade, uma aparência externa de conhecedores da lei, de cumpridores da lei, mas que diziam não ao Evangelho, que diziam não a Jesus, e que na verdade a intenção era matar Jesus. Essa era a intenção dos saduceus, dos fariseus e dos herodianos. Jesus já havia alertado aos seus discípulos de que esperassem conflitos e sofrimentos em sua chegada a Jerusalém. Hoje, conversando com uma pessoa, essa pessoa me deu parecer, né, que ela diz que é uma cristã, mas ela está preocupada porque está passando por tantas lutas, por tantas perseguições. Mas a palavra do Senhor diz que aquele que quiser viver piedosamente em Cristo Jesus sofreria perseguições. A palavra do próprio Jesus disse que no mundo teríamos aflições, mas tende bom ânimo. E somos realmente perseguidos. E Jesus alertou várias vezes os seus discípulos de que eles passariam por perseguição, de que eles passariam por sofrimento. E foi assim também, não foi diferente na sua entrada em Jerusalém. As tensões deste dia foram imensas. Os líderes religiosos empoderaram, né, tentaram jogar contra a parede em busca de prova contra Jesus, fazendo perguntas, meus irmãos, desonestas. Essas eram as perguntas deles. Eram perguntas desonestas. E agora a gente vê que eles subornam emissários, eles enviam discípulos deles, eles enviam pessoas para juntas, numa intenção de investigação, tentar algo contra o nosso Senhor Jesus e Salvador Jesus. Então vamos agora examinar o que aconteceu com Jesus neste dia. Um dia também conhecido como o dia das perguntas. Já vimos, irmãos, que a pergunta iniciou desde no capítulo 21, desde o versículo 23. Veja aí, capítulo 21, versículo 23. Tendo Jesus chegado ao templo, estando já ensinando, acercaram-se dele os principais sacerdotes e os anciãos do povo, perguntando: com que autoridade faz estas coisas e quem te deu essa autoridade? Então, era um dia de perguntas. Ele já começa desde aqui do versículo 23, né, e segue. Por isso, Jesus contou as outras três parábolas que já vimos: a parábola dos dois filhos, né, onde a gente viu que um filho, quando recebe o convite do pai de cuidar da vinha, de ir para a vinha, o filho disse não. Um dos filhos disse não, mas depois ele se arrependeu e foi. E Jesus disse que assim também eram as prostitutas e os publicanos que tinham ouvido o Evangelho, que de início disseram não, mas depois se arrependeram e foram. E Jesus conta também de um outro filho, nessa parábola, de um filho que Jesus pede também a ele que ele vá para a vinha, e ele diz sim, Senhor. Mas esse sim, Senhor,
acusado de nada porque ele não foi. E assim são também os saduceus e os fariseus, que pareciam dizer sim, Senhor, pareciam ser homens muito santos, muito piedosos, mas que tinham apenas folhagem, não frutos, né? Viviam uma aparência. Assim são os crentes também, que dizem sim, Senhor, mas que não vivem uma vida de crente mesmo, uma vida piedosa, uma vida de acordo com a palavra de Deus. E naquele dia o Senhor diz que irá também rejeitá-los. Então o Senhor começou a contar parábolas. Ele conta a parábola dos dois filhos, ele conta a parábola dos lavradores maus, de que ele envia seus servos para prestar conta da lavoura, e aí o pessoal também não recebe, o pessoal também mata esses servos. Ele depois envia mais e acontece a mesma coisa. Depois ele diz: eu vou enviar meu filho, quem sabe meu filho eles respeitarão. E o que é que fizeram? Pegaram também o filho e mataram também o filho. E mais uma vez a gente vê o povo negando a Jesus, o povo dizendo não ao convite da graça, o povo dizendo não ao único convite que leva aos céus. Mas os fariseus e saduceus estavam cheios de justiça própria. Eles estavam querendo dizer: eu jejum, eu dou dízimo, eu dou a oferta, eu jejum tantas vezes por semana, então eu estou salvo. Eles estavam cheios de justiça própria. E o Senhor vai contando, contou também a terceira parábola, que é a parábola das bodas, que vimos que o reino do céu é comparado a uma festa de casamento. Foi isso que a gente viu domingo, uma grande festa, que assim como muitos se arrumam e vão muitos felizes e alegres e aceitam o convite do casamento, assim deveria também aceitar o convite da graça. E o reino dos céus aqui é comparado a uma festa de casamento que o pai dá para o seu filho. Foi isso que Deus fez, enviou Jesus para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Foi por isso que Deus enviou Jesus, meus amados. E esse é o convite da graça, da gente se arrepender e entregar a vida a Jesus. E deveríamos receber esse convite com muita alegria, assim como a gente vai com muita alegria a um casamento, assim como esse povo ia com muita alegria a uma festa de casamento. E o Senhor vai contando essas palavras e chega agora a questão do tributo. E mais uma vez eles estão ali juntos, querendo interrogar Jesus, para ver se pegaram Jesus em alguma falta. E a pergunta deles é lícito dar os tributos? É lícito pagar os impostos? É lícito pagarmos os impostos? Então é isso que vamos ver nesta noite. Depois dessas três parábolas, eles voltam mais uma vez com essa pergunta. Jesus, porém, com sabedoria, vira a mesa mais uma vez, colocando os investigadores, que são fariseus e herodianos, na defensiva. Meus amados, o que nos chama a atenção também é que esses dois grupos opostos, o que são grupos opostos? Eles não eram unidos, mas agora eles estão unidos. A força do mal, meus irmãos, se une contra a verdade. A força do mal se une aqui para pegar Jesus em alguma falta, para matar Jesus. E essa é a intenção dele. A intenção dos líderes era matar Jesus. E para isso eles precisavam tramar alguma coisa. Decidiram fazer isso, tentar embaraçar Jesus com essas perguntas, tentar apanhá-lo em alguma contradição. E a intenção aqui dos saduceus e fariseus é justamente essa: é de enlaçar, é de armar o laço, é de apanhar numa armadilha. Esses acontecimentos aqui têm um carregado contorno de uma maquinação, de uma trama. Jesus já havia deparado com intenções desse tipo, perversas, não é? Mas em Jerusalém, a tentativa é mesmo uma trama de matar Jesus. É uma cilada. Lucas, no Evangelho Paralelo, diz que a intenção deles é como se eles estivessem aqui como espiões, tentando pegar Jesus em alguma falta.
Então, meus irmãos, eu quero, dito tudo isso, eu quero tirar algumas lições nessa noite, desse texto. Em primeiro lugar, no texto que lemos nessa noite, eu quero dizer a vocês que as forças se unem, as forças opostas, elas se unem para atacar Jesus. Então, deixe sua Bíblia aberta, vá acompanhando comigo, ou vá ouvindo aí. Diz o versículo, Mateus 22, versículo 1 ao versículo. Desculpa, versículo 15 ao 17. Mateus 22, do 15 ao 17. Então, retirando-se os fariseus, consultaram entre si como o surpreenderiam em alguma palavra. Veja que essa consulta, esse surpreender, a intenção deles é de trama, é de cilada, é de armadilha para pegar Jesus em alguma falta. Versículo 16: e enviaram-lhe discípulos, eles enviam subordinados, as forças opostas aqui estão unidas, enviando discípulos juntamente com os herodianos para dizer-lhe: mestre, sabemos que és o verdadeiro que ensinas, és verdadeiro e que ensinas o caminho de Deus de acordo com a verdade, sem te importares com quem quer que seja, porque não olhas a aparência dos homens. Versículo 17, diz-nos, pois, que te parece? E aí vem a pergunta maliciosa, astuta, querendo pegar Jesus em alguma falta: é lícito pagar tributo a César ou não? Então, a primeira lição que tiramos, e já vimos isso no versículo 15, 16, é de que essas forças opostas, quem são as forças opostas? Fariseus e herodianos. Eles eram pessoas que tinham doutrinas, pensamentos, crenças diferentes, eles não se uniam de forma nenhuma. Mas aqui essas forças estão unidas, meus irmãos, contra a força da verdade. Essas forças aqui do mal estão unidas. Uma verdade, meus irmãos, é que o reino de Satanás, ele hora nenhuma está dividido. O reino de Satanás, ele está juntamente com todas as suas forças. Embora uma força tome oposição à outra, mas estão unidos. Se for contra Jesus, se for contra cristãos que seguem a Jesus, essas forças estão unidas, tramando. Como fazem para matar Jesus, já vivemos aqui. O texto de Lucas, porque essas passagens a gente também vê em outros evangelhos, e no texto paralelo de Lucas, nos diz que os escribas pertenciam ao partido dos fariseus, e os principais sacerdotes, que pertenciam ao partido dos saduceus, foram as pessoas que fizeram a pergunta a Jesus. Então a gente vê aqui que o partido dos fariseus, que eram os escribas, e os principais sacerdotes, que eram dos saduceus, foram eles que fizeram as perguntas a Jesus. Esses dois grupos de conservadores e progressistas, ortodoxos e liberais, não eram unidos. Basta a gente ir para o livro de Atos, capítulo 23, versículo 6 ao 9. A gente vai ver, pelo menos no versículo 8, diz que os saduceus declaram não haver ressurreição, nem anjo, nem espírito, ao passo que os fariseus admitem todas essas coisas. Eles não estavam unidos na mesma crença, eles eram forças opostas. Saduceus, né, e fariseus eram forças opostas. Mas, irmãos, a gente vê aqui essas forças unidas. Unidas contra quem? Contra Jesus. Qual é a intenção? Matar Jesus. No Evangelho de Marcos, Marcos acrescenta que os fariseus e os herodianos, que eram inimigos irreconciliáveis, uniram-se contra Jesus. Estavam em lado oposto, mas quando se tratou de condenar Jesus, eles se juntavam. Forças opostas se unem, meus amados, contra a verdade. Os herodianos apoiavam a família de Herodes, que recebera poder de Roma para governar e cobrar impostos. E os fariseus, eles
considerava Herodes um usurpador do trono de Davi. Então os fariseus se opunham à taxa de imposto que os romanos tinham colocado sobre a Judéia e assim se ofendiam da presença de Roma em sua terra. Então eram forças irreconciliáveis, mas essas forças agora elas estão unidas. Elas estão unidas, essas forças inimigas agora são amigas para destruir Jesus. E eu quero dizer aos irmãos que o cristão, ele é perseguido por simplesmente ser cristão. Ele é perseguido por simplesmente ele dizer sim ao Evangelho. Ele é perseguido por simplesmente dizer sim à verdade. Aquele que segue a Jesus sofre perseguição. Seguir Jesus não quer dizer que estamos imune à perseguição, imune a lutas. Se olharmos os apóstolos, se olharmos os cristãos de toda a história do cristianismo, se olharmos os cristãos que estão passando perseguição, sofrendo até morte em outros países, e sempre foi assim. João Batista seria um exemplo. Esse que João Batista pregou, os saduceus e fariseus não acreditaram no evangelho que João Batista anunciava, que era o evangelho de Jesus Cristo. Aquele que veio preparar o caminho do Senhor. O que é que Herodes fez com João Batista? O que é que aconteceu quando João Batista disse qual era o pecado do rei? Sua cabeça foi cortada. Então forças opostas se unem contra a verdade. Então não fique triste se você está passando por luta, por perseguição. E também, meus amados, tenha calma e saiba que Jesus conhece muito bem o que cada um de nós passamos, porque ele sofreu perseguição. Veja aqui, forças opostas estão trabalhando unidas para matar Jesus. Uma segunda lição que tiramos aqui é que a bajulação é uma arma do inimigo. Veja aí comigo, versículo 16. Mateus capítulo 22, versículo 16. E enviaram-lhe, né, depois dessa força estar unida, as duas forças que eram opostas, elas estão agora unidas contra o reino de Deus, contra Jesus Cristo, contra o seu povo. E enviaram-lhe discípulos. Eles se empenham em enviar discípulos, juntamente com os herodianos, para dizer-lhe. E aí vem a bajulação. Eles agem com bajulação. E a bajulação, quero dizer a vocês, que é uma arma do inimigo. Veja o que eles dizem. Mestre, sabemos que és verdadeiro e que ensinas o caminho de Deus de acordo com a verdade, sem te importares com quem quer que seja, porque não olhas a aparência dos homens. Eu quero dizer a vocês que a bajulação é uma armadilha camuflada com lisonja. Os inimigos de Jesus, no caso aqui, meus irmãos, o texto nos informa que eram espiões. Espiões contratados, enviados para se juntarem aos herodianos. E esses espiões lhe fazem a Jesus grandes e fortes elogios, numa linguagem bajuladora, insincera e também hipócrita. Eles parecem dizer a verdade, mas só parecem porque eles não creem nessa verdade que eles estão dizendo. E eles usam essa bajulação, mas essa bajulação aqui é uma armadilha, uma arma do inimigo. E Jesus tira a máscara de seus investigadores e expõe sua hipocrisia. Veja o versículo 18, Mateus 22, versículo 18. Jesus diz, Jesus, porém, conhecendo-nos o quê? A malícia. Veja. Jesus, aquele que sonda e conhece nossos corações, aquele que sonda e conhece os seus corações, aquele que sabe o seu levantar e o seu sentar, aquele que sabe o seu pensamento, né? Ele
Sonda, ele conhece, ele diz no versículo 18: Jesus, porém, conhecendo-lhes a malícia, respondeu: por que me experimentais, hipócritas? E aí a gente vê, mais uma vez, Jesus aqui, Jesus já tinha dito que eles tinham feito a casa dele, a casa do Pai, de covil de salteadores. O templo estava belo, pomposo, enorme, cheio de sacrifícios. Mas Jesus disse: vocês fizeram da casa do meu Pai, vocês fizeram da minha casa covil de salteadores. Depois Jesus conta a parábola da figueira e diz: olha, essa figueira, ela só tem apenas folhagem. E quando Jesus coloca a mão e olha ali procurando frutos, porque se tinha folhagem era sinal que tinha frutos, pois os frutos vinham primeiro. E Jesus olha e vê que aquela figueira estéril tinha apenas folhas, e aquela figueira se seca, é amaldiçoada, porque ela já era amaldiçoada. E Jesus conta a história da figueira olhando para a religiosidade dos escribas e dos fariseus, dos principais sacerdotes e anciãos. E agora Jesus olha para ele e diz: vocês são hipócritas. Hipócritas, meus irmãos, porque ele estava dizendo: o Senhor fala a verdade, o Senhor ensina a verdade, mas eles não acreditavam nessa verdade. Não adianta dizer apenas sim, Senhor. Precisamos acreditar, crer, caminhar com o Senhor. Não é apenas aceitar quando Jesus diz: vinde a mim todos que estão cansados e sobrecarregados, eu vos aliviarei. E a gente dizer: não, eu vou buscar Jesus porque Jesus disse que ele vai me aliviar, mas eu preciso caminhar com Jesus. Eu preciso, ele diz: tomai sobre vós o meu jugo. Eu preciso andar com Jesus. Jesus fala dos falsos profetas, que ele diz: sim, Senhor. Que ele diz: Senhor, Senhor, que fazem milagres, maravilhas. Mas naquele dia o Senhor vai dizer a eles: eu nunca vos conheci, apartai-vos de mim, porque vocês praticam a iniquidade. Vocês que praticam a iniquidade. Então a gente vê que ninguém escapa dos olhos do Senhor. Meus amados irmãos, a gente escapa dos olhos do Pai, a gente escapa dos olhos da Mãe, mas a gente não escapa dos olhos do Senhor. A gente escapa dos olhos do pastor, a gente escapa dos olhos dos irmãos, mas nós, irmãos, estamos enganando a nós mesmos, porque não escapamos dos olhos do Senhor. É perder tempo, lutar, é perder tempo se unir com essa força aí para matar Jesus ou o povo do Senhor, ficar contra o povo do Senhor. A Bíblia diz que a porta do inferno não prevalecerá contra a igreja do Senhor. E eles usam aqui bajulação com armadilha, uma bajulação camuflada com fortes elogios. Mas Jesus, que conhece a malícia deles, responde: por que me experimentais, hipócritas? Vocês são hipócritas. Vocês, ele vai dizer lá no capítulo 23, vocês dizem que fazem, mas não fazem. Vocês são hipócritas. Em terceiro lugar, uma outra pergunta do versículo 17, uma outra lição, corrigindo aqui a minha fala. Uma pergunta, vemos aqui uma pergunta maliciosa do versículo 17, Mateus 22, versículo 17. Diz-nos, pois, que te parece? É lícito pagar tributo a César ou não? Eles fazem uma pergunta: se é lícito pagar tributo a César ou não? Mas é uma pergunta maliciosa. É lícito pagar tributo a César ou não? Eles estavam seguros de que, qual fosse a resposta de Jesus, ele estaria sem saída. Eles tentam colocar Jesus aqui numa armadilha contra a parede, sem saída. Se Jesus respondesse sim, o povo estaria contra ele, pois seria visto como alguém que apoiava o sistema romano idólatra, que era usurpador, que cobrava mais do que o devido. Então, se Jesus dissesse sim, que era lícito pagar tributos, o povo poderia se voltar contra Jesus.
Se Jesus respondesse não, Roma estaria contra ele e os herodianos se apressariam em denunciar as autoridades romanas, acusando de que ele foi, que ele agiu com rebelião. Ele estaria dizendo que não era correto pagar os impostos, os tributos. Então, dessa forma, Jesus era pego também em alguma falta. Se sua resposta fosse sim, ele perderia sua credibilidade com o povo. Se sua resposta fosse não, seria acusado de insubordinado e rebelde contra Roma. E se Jesus, meus irmãos, permanecesse em silêncio, eles o acusariam de ser um covarde que não ousaria dizer o que pensava. Então eles tentam, eles clamam, a força do mal estão aqui unidas, tentando colocar Jesus em uma situação sem saída, tentando pegar Jesus de alguma falta. Era uma armadilha. E esse texto, por outro lugar, nos traz uma quarta lição. Jesus dá uma resposta desconcertante no versículo 19 ao 22. Veja a resposta. Jesus, ele pede para ver a moeda. Jesus diz: mostrai-me a moeda do tributo. Trouxeram-lhe um denário. E ele lhes perguntou: de quem é esta efígie e inscrição? Responderam: de César. Então lhes disse: dai, pois, a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. Ouvindo isto, se admiraram e, deixando, foram-se. Jesus responde, né, meus irmãos? Jesus diz: mostra-me a moeda. Mostra aí, eu quero ver a moeda do tributo. Trouxeram-lhe um denário, diz o texto. E ele perguntou: de quem é esta efígie? De quem é essa inscrição? Esse desenho aqui é de quem? E eles respondem, né? Aqueles que estavam clamando contra ele, diz: de César. E aí Jesus dá uma ordem. Então, se é de César, dai, pois, a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. De acordo com o teólogo William Hendricks, Jesus não se desviou do assunto, mas disse claramente: sim, paguem o imposto. Foi isso que Jesus quis dizer: paguem o imposto. Honrar Deus não significa desonrar o imperador, recusando-se a pagar pelos privilégios, por exemplo, uma sociedade ordeira, uma proteção policial, impostos que fazem boas estradas. Então, o Senhor está dizendo: sim, paguem o imposto. E concordo também com as palavras do teólogo John Charles Hill, que ele diz: a igreja não deve abarcar o Estado, nem o Estado deve tentar engolfar a igreja. Então, meus amados, dai a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. Jesus, dessa forma, ele não absolutiza. Ele não absolutiza o poder de Roma, nem isenta de responsabilidade o povo do seu compromisso com Deus. Somos cidadãos de dois reinos. Devemos, meus irmãos, prestem bastante atenção, devemos lealdade tanto ao Estado, tanto ao governo, tanto às autoridades, quanto a Deus. Devemos pagar nossos tributos, bem como devolver o que é de Deus. Amém? Nessa mesma linha de pensamento, outro teólogo diz que a própria inserção na moeda, a própria descrição ali na moeda, era um reconhecimento de dívida a César. O imposto não era um presente, mas uma dívida em troca de lei, ordens e estradas. Há um dever para com o Estado e um dever para com Deus. As duas esferas são distintas, mas ambas existem. Existem as autoridades e são constituídas por Deus. E devemos nos submeter às autoridades, como devemos também nos submeter a Deus. O cristão não deve esquivar-se de nenhuma das duas, nem de pagar o seu tributo, seu imposto, e nem de honrar a Deus.
nem de dar a Deus o que é de Deus. Vale destacar que na resposta de Jesus, ele rejeitou a própria reivindicação de César, feita na moeda, e sob outras formas em que o imperador se apresentava, não apenas como governador de um reino físico, mas também de um reino espiritual, se chamando também como sumo sacerdote. Então, Jesus, ele rejeitou, é claro que ele rejeita, um estado de, por exemplo, o estado achar que é espiritual, achar que está acima do espiritual. Jesus, ele rejeita isso. Jesus deixa claro que o imperador deve ser respeitado e obedecido enquanto sua vontade não chocar com a vontade de Deus. Assim também está lá em Efésios, quando diz que a mulher deve ser submissa ao marido. E a mulher, ela deve sim ser submissa ao seu marido, mas até enquanto a vontade do marido não chocar, não ir contra a vontade de Deus. O ensino das Escrituras é de que o governo humano é estabelecido por Deus para o nosso bem. E aqui eu quero concluir, vem com os irmãos, Romanos capítulo 13. Romanos capítulo 13. Romanos capítulo 13, o assunto trata da obediência às autoridades. Romanos capítulo 13. Os irmãos encontraram? Romanos capítulo 13 diz assim: todo homem esteja sujeito às autoridades superiores, porque não há autoridade que não proceda de quem? Não há, meus irmãos, autoridade que não proceda de Deus. E as autoridades que existem foram por ele instituídas. Então, as autoridades procedem de Deus e foram por Deus instituídas. Versículo 2. De modo que aquele que se opõe à autoridade resiste à ordenação de Deus. Então, se opor à autoridade é resistir à ordenação de Deus. E os que resistem trarão sobre si mesmos condenação. Versículo 3. Porque os magistrados não são para temor quando se faz o bem, e sim quando se faz o mal. Ele está dizendo aqui, as autoridades servem para o nosso bem. Então, se você anda de forma correta, se você anda de forma que honra a Deus, você não teme as autoridades, porque as autoridades não é para o seu mal, as autoridades é para o seu bem. Engraçado que eu conversava esse dia com o irmão Marivaldo sobre esse assunto. E eu disse: olha, irmão, às vezes eu vou andar aí de uma cidade para outra, às vezes eu vejo as pessoas dando sinal, avisando que a polícia está em determinado lugar. E eu sou totalmente contra. Se eu vier viajando e alguém perguntar a minha, a polícia está ali na frente, eu não digo, eu não respondo. Eu sou totalmente contra, porque se eu ando certo e se eu ando de forma a temer a Deus, eu não temo a polícia, eu não temo as autoridades, porque ela não é para o meu mal, ela é para o meu bem. Se estão ali numa estrada, estão fazendo de segurança. Se estão ali na estrada, é porque são autoridades. Deus constituiu essas autoridades, são instituídas por Deus, ordenadas por Deus. E aí vem uma questão que muitas pessoas explicam: ah, mas tem alguns policiais que são corruptos, é o que a gente escuta às vezes, as pessoas dizendo. Não, mas quem sabe eles não estão fazendo um bom serviço. Mas não é isso, a palavra de Deus não convida a gente a olhar para isso.
A palavra de Deus convida a gente a obedecer como cristão às autoridades, porque são constituídas por Deus. Então, eu não aviso, se tem polícia ali, eu não aviso, e se eles me pararem, eu mostro a documentação e ainda agradeço pelo serviço. E se acontecer, eu não puder pagar o emplacamento do meu carro, aí eu tenho que guardar o meu carro ou vender o meu carro. E um pastor, ele estava dizendo, pregando sobre isso, ele estava dizendo que como nós temos defeitos, todos nós somos defeitos, e às vezes as pessoas acham que o pastor tem que ser certo demais, mas aconteceu dele esquecer de vir para cá o carro. E quando ele estava indo para o culto, a polícia parou, olhou o documento dele, estava em dia, olhou o documento do carro e disse, olha, o seu carro está atrasado. E ele disse, não, o carro está sempre em dia. Disse, não, seu carro está atrasado e seu carro vai ser preso. E ele disse que verificou e realmente tinha esquecido de pagar o emplacamento do carro. E disse, isso acontece, mesmo com o pastor isso acontece. Mas qual foi o comportamento dele? O comportamento dele foi diferente. Ele disse, então pode prender o carro. Disse, vamos prender o carro. Ele disse, então pode prender. Eu realmente estou errado. Mas o que é que faz muitas vezes o cidadão e às vezes até alguns crentes? Costa logo o rosto e diz, ei, vamos conversar, vamos ver se tem algum dinheirinho aqui, vamos ver se você quer alguma ajuda, tem que ir um dinheirinho para café, um dinheirinho para o almoço, né? E esse é o jeitinho brasileiro, e o Senhor diz, dai a César o que é de César, e dai a Deus o que é de Deus. Então ele disse que naquele dia o carro dele foi preso, e ele está errado. Esqueceram, mas está errado, perante a lei está errado. Então, meus amados, é isso que a palavra dele nos convida. E ele diz, versículo 4, versículo 3, ele diz, queres tu não temer a autoridade? Faz o bem e terás louvor dela. Então, ele faz o bem e a autoridade será uma bênção para você. Versículo 4. Visto que a autoridade é ministro de Deus para teu bem. Entretanto, se fizeres o mal, teme, porque não é sem motivo que ela faz o quê? Espada. Então, se você anda de forma que louva a Deus, a autoridade é para o seu bem. Mas se você anda de forma que você não louva a Deus, que você está errado como cristão, então deve vir sobre sua vida espada da parte das autoridades. Está caminhando bem, está caminhando certo, então continua fazendo isso. Mas não tem mais autoridade porque é para o teu bem. Estás caminhando errado, então procura te consertar, porque se vir espada, vê o que está na escritura. E eu acredito que nenhum de nós queremos espada, né? E aí vem às vezes a tentação de queremos fazer o jeitinho brasileiro. Vamos dar o dia do café, dia do almoço, mas estamos errados para com isso. Mesmo quando a pessoa se ocupa o ofício, mesmo também quando a pessoa que ocupa o ofício não é digna de respeito, o ofício que ela ocupa deve ser respeitado. Isso é muito interessante. Porque as autoridades, meus amados, são constituídas por Deus. Mesmo que aquela pessoa você acha que ela não merece respeito. Mas se ela está cumprindo a autoridade, ela merece respeito e são constituídas por Deus. Em resumo, Jesus está dizendo aos orgulhosos fariseus não se omitirem em seu dever com César e para com os herodianos. Não se omitirem em seu dever com Deus. Espúrgio, ele diz que para nós a lição desse incidente é que o Estado tem a sua função e que devemos cumprir os nossos deveres para com o Estado. Mas não devemos esquecer que Deus tem o seu trono, nem permitir que o reino da terra nos transforme em traidores do reino dos céus. César deve manter a sua posição e não intencionar ir além dela. Pois somente Deus deve ter o domínio espiritual sobre os homens.
Então, o papel da igreja, meus irmãos, é cumprir com os impostos e as autoridades, é se submeter às autoridades, é cumprir com o Estado, desde que o Estado não mande a gente desobedecer a Deus. Então ele diz: dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Às vezes a gente reclama muito: ah, mas são muitos impostos. Ah, mas são muitos impostos e são impostos injustos. Mas pague seus impostos. Dê a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. As autoridades serão uma bênção para você, né? E não uma espada para você. Vamos orar ao Senhor? Pai amado, nos ajuda, Senhor, em Cristo Jesus, a sermos exemplos de cidadãos, a sermos exemplos de cidadãos aqui na terra e cidadãos, Senhor, do Reino dos Céus. Precisamos, ó Pai, nos submeter, Senhor, às autoridades. Assim como também, Senhor, está se aproximando o tempo de eleição, precisamos orar também pelas autoridades. Levanta autoridades temente ao Senhor. Levanta, Senhor, autoridades, ó Pai, que possa ser bênção, Senhor, para o teu povo, Senhor. Para o povo no total. Nos ajuda, Senhor, a não sermos cidadãos que se corrompem ou crentes, ó Pai, que dizem que são crentes e que fora, Senhor, da igreja, fora dos olhos dos irmãos, ó Senhor, nós agimos com o jeitinho brasileiro, agimos, ó Senhor, dando mau exemplo, dando mau testemunho, agimos, ó Senhor, não nos submetendo, Senhor, às autoridades. Então nos ajuda, Senhor, a sermos uma bênção para as autoridades, e as autoridades serão uma bênção para nós. Nos ajuda também, Senhor, a sermos fiéis ao ponto de que, se o Estado, Senhor, der uma ordem que a gente desobedeça a Deus, a gente não venha desobedecer a Deus. Que a gente venha saber dar a César o que é de César, dar ao Estado o que é do Estado, dar a Deus o que é de Deus. Porque muitas vezes, Senhor, também seguramos o que é de Deus. Então nos ajuda, Senhor, a vivermos como crentes verdadeiros, ó Pai. Porque o Senhor é aquele que sonda e conhece se estamos com malícia ou não. O Senhor sonda e nos conhece, Pai. E às vezes, Senhor, quantas pessoas, e às vezes até o crente, dá um voto, Senhor, a alguém, Senhor, vendendo o seu voto, que não pode ser vendido. Ô Senhor, escolhendo A ou B porque quer se beneficiar, em vez de olhar para toda a cidade, em vez de olhar para todo o povo. Então nos ajuda, Senhor, a votar de forma que louve ao Senhor. Nos ajuda a obedecer às autoridades de forma que louve ao Senhor. Nos ajuda, Senhor, a obedecer ao Senhor de forma que o Senhor nos aprove e não nos rejeite. É assim já que oramos e pedimos no nome de Jesus. Amém. Lembrando aos irmãos que eu orei aqui, citei a campanha, citei política, mas não estou pedindo voto. Aqui a gente não pede voto e nem dá oportunidade também a política. Tá certo? O culto é para pregar o Evangelho. Amém? E não vendemos a nossa imagem também para nada. Nossa imagem é para refletir a Cristo. Somente. E sobre o seu voto, ore ao Senhor, para que você vote de forma que louve ao Senhor. Não vote de forma, como o exemplo que eu falei, de que a gente vai andar de qualquer jeito e quer dar um dinheiro do café de McDonald's, ou vender nosso voto. Mas louve a Deus em tudo que você for fazer. Meus irmãos, está conosco aqui uma criança para ser apresentada nesta noite. Eu quero convidar a irmã Natália e Naila, mas não é nenhuma das duas, viu? Quero convidar a irmã Natália e Naila, que vai fazer aqui um louvor. E eu quero convidar aqui
para a gente começar essa cerimônia, essa dedicação a Deus desta criança. Eu quero convidar o pai Josivaldo Félix Santos da Silva, a mãe Rosângela Pereira da Cruz e a filha Maria Eloá Félix da Cruz. Ô, Raul, vê se coloca mais um microfone. Vocês ficam aqui na frente. Aqui, pode ficar aqui na frente. Só um minutinho, irmãos, vamos ligar aqui mais um microfone, para não matar bem do bar. Então, irmãos, está aqui conosco, né, como eu falei, o pai Josivaldo Félix Santos da Silva, Rosane, nossa irmã, os irmãos aqui já são irmãos da nossa igreja, que frequenta aqui esta igreja, congrega aqui conosco. Rosângela Pereira da Cruz e sua filha Maria Loá Félix da Cruz. Eu quero dizer aos irmãos que na Bíblia, nas Sagradas Escrituras, não há nenhum ensinamento ou exemplos que autorizem o batismo de crianças. Então, não há na Escritura nenhum ensinamento que autorize o batismo de criança, por isso não batizamos crianças. Conforme o ensinamento do Novo Testamento, o candidato ao batismo deve ter se arrependido de seus pecados. Se a gente for olhar Mateus capítulo 3, onde João Batista está anunciando o Evangelho, todos saem de Jerusalém, da Judéia e de outros lugares e vão ser batizados por João. E esses que são batizados são os que se arrependeram e que confessaram seus pecados. Eram pessoas que estavam no, na idade da sua razão, na idade de já entender o que é arrependimento e confessar os seus pecados. E essas pessoas são batizadas. Por outro lado, a gente vê os saduceus e os fariseus querendo vir ao batismo sem produzir frutos dignos de arrependimento. E João Batista chama eles de raça de víboras, porque eles precisavam produzir frutos dignos de arrependimento para poderem ser batizados. Então, este não é o caso de Eloá. Eloá tem poucos meses de vida, não está na sua idade da razão de ainda entender o que é se arrepender de seus pecados e confessar os seus pecados e crer em Jesus como seu Senhor e Salvador. Então, aqueles que ainda não podem fazer o seu uso completo da razão não estão em condições de cumprir com esses dois requisitos de arrependimento e confissão de pecados. Mas o Senhor diz que é das criancinhas o reino dos céus. Então, essa criança ela não é uma pagã. Essa criança é uma criança que, graças a Deus, louvamos a Deus, está sendo criada num lar cristão. E os pais vão ensinar que, quando chegar uma certa idade, os pais vão estar ensinando que elas devem entregar a vida a Jesus, se arrepender e confessar os seus pecados. Mas enquanto não chega nessa fase, eles estão aqui nesta noite para apresentar sua criança. As Escrituras ensinam acerca da apresentação pública das crianças a Deus, durante a qual pedimos ao Senhor que abençoe as crianças e as vidas que elas terão pela frente. Quando assim procedemos, meus irmãos, estamos seguindo a prática admitida pela Igreja de todos os tempos. E aqui não é o batismo em água, é sim uma apresentação de criança a Deus, uma ação de graça e fé, uma súplica pela bênção divina na vida de Eloá. Amém? Então, nesse momento, vamos ouvir um louvor e em seguida daremos continuidade à cerimônia. Glória a Deus, aleluia.
Serão confrontados.
lábios e dos olhos. E as escreverás nos umbrais de tua casa e nas tuas portas. Deuteronômio capítulo 6, versículo 4 a 9. Diz também a palavra do Senhor no livro de Marcos e também está escrito em Mateus e Lucas. Vou fazer a leitura em Marcos capítulo 10, do 13 ao 16. Então lhe trouxeram algumas crianças para que as tocasse, mas os discípulos os repreendiam. Aqui a gente tem uma passagem que os pais trazem as crianças. Crianças, meus amados, não tem como Eloá chegar nesta noite na igreja se o pai e a mãe não a trazer. Se o pai ou a mãe não trouxer, não tem como. Então as crianças de peito, as crianças de colo, as crianças puxadas pela mão estão sendo trazidas aqui a Jesus. Os discípulos, talvez por uma falta de compreensão, de discernimento espiritual, com a falha de discernimento espiritual, os discípulos repreendem essa aproximação. Versículo 14, Jesus, porém, vendo isto, indignou-se e disse-lhe, deixa vir a mim os pequeninos, não os embaraceis, porque dos tais é o reino de Deus. Inclusive, meus amados, a palavra do Senhor diz que para entrar no reino do céu precisamos ser como uma criança. E ele diz aqui, deixa vir a mim os pequeninos, amém? Deixa vir a mim Eloá, deixa vir a mim Nicole, deixa vir a mim os pequeninos. Não os embaraceis, porque dos tais é o reino de Deus. Em verdade vos digo que não recebeu o reino de Deus como uma criança, de maneira nenhuma entrará nele. Então, tomando-as nos braços, é isso que vamos fazer também nesta noite. Impondo-lhes as mãos, vamos também pôr as mãos sobre a vida dela, as abençoava, e é isso que vamos fazer nesta noite. Mateus capítulo 18, versículo 4, diz assim, pois, não é da vontade de vosso Pai Celeste que se pereça um só destes pequeninos. Amém? E eu quero dizer à igreja, meus amados, Deus ordenou a família como uma instituição divina desde o começo da humanidade. Os filhos são heranças que o Senhor tem confiado ao cuidar dos seus pais. Portanto, meus irmãos, os pais têm perante Deus, perante a sociedade, a responsabilidade de velar pelos seus filhos. Somos mordomos de Deus, dos nossos filhos. Estamos cuidando daquilo que Deus nos deu para cuidar e que é de Deus. Portanto, os pais têm perante Deus e a sociedade a responsabilidade de velar pelos seus filhos, dando testemunho de que Cristo é Rei e Senhor sobre suas vidas e sobre a vida dos seus filhos. Nós, meus amados, como igreja, também devemos nos comprometer, enquanto for possível a nós, a instruir essa menina na lei do Senhor e na vontade do Senhor. Amém? A Bíblia nos oferece exemplos disso. Joquebede, por exemplo, instruiu ao seu filho Moisés depois de ter uma entrega ao Senhor. Ana recebeu seu filho. Ana reconheceu que seu filho Samuel pertencia a Deus. Maria levou seu filho ao templo para dedicá-lo a Deus. Então os pais também de Eloá, os pais dessa menina, reconhecem também nesta noite sua responsabilidade de educar, ensinar e exortar esta menina, esta criatura no temor e na obediência da palavra de Deus, desde seus primeiros anos de vida. Trazemos, meus irmãos, à presença de Deus as crianças que Ele nos tem confiado e as dedicamos a Deus. Devemos suplicar por elas e também abençoar essas crianças. E neste momento, assumindo esse compromisso diante de Deus, diante da igreja, diante dos amigos aqui nessa noite, diante da família, estarei confirmando através de perguntas esse compromisso de Jorge, da irmã Jorge, da irmã Rosângela, com a pequena Laura. Diante de Deus e dessas testemunhas, vocês prometem que esta criança, no temor do Senhor, vocês prometem
além disso, guiá-la diariamente no pleno conhecimento do caminho do Senhor. Vocês prometem instruí-la para que conheça a Cristo como seu Salvador pessoal. Prometem, quando estiver sob o controle de vocês, dar a esta criatura um exemplo sólido e piedoso da vida cristã. Vocês apresentam esta menina em solene e sincera dedicação a Deus. Vocês prometem dedicar-se a criar esta menina na doutrina e nos ensinamentos da Santa Palavra de Deus. Prometem criar esta menina na prática diária da oração, orar com ela, ensinar ela a orar e ajudar ela a formar o caráter cristão e a fazer tudo que estiver ao alcance de vocês para criá-la em seu lar, em um ambiente de devoção a Deus. Amém. Baseando-me no fato de vocês terem prometido diante de Deus e desta congregação dedicar esta criança a Deus, e eu tenho afirmado com suas próprias palavras, eu os exorto, Rosângela, irmão Jorge, a se dedicarem a esta sagrada obrigação feita nesta noite, com sabedoria, perseverança e esforço. Amém? Nesse momento, meus irmãos, eu vou estar higienizando minhas mãos para estar pegando na pequena Eloá e também os pais já autorizaram a fazer isso, tá bom? Para assim a gente estar apresentando. Amém. Glória a Deus. Maria Eloá Félix da Cruz, nós dedicamos você ao Deus Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Que o Senhor lhe fortaleça todos os dias de sua vida. Acho que aí eu fiquei perto para ajudar. Olha isso. Pai, Criador do céu e da terra, nós te rogamos, Senhor, pelo bem-estar desta criança. Livra, Senhor, esta criança das cadeias do pecado e das enfermidades do seu corpo. Que à medida que esta criança for crescendo, Pai, em idade e estatura, ela também cresça na graça e no conhecimento do Senhor e do nosso Salvador Jesus Cristo. Dá, meu Senhor, aos seus pais sabedoria para que a criem seus caminhos. Nós, Senhor, nesta noite, como ministro do Evangelho e juntamente com a igreja, Senhor, nós a dedicamos à tua honra e ao teu serviço. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Quase que ela dizia amém, viu, irmão? Glória a Deus. Eu vou tirar só uma foto rapidinho e a gente celebra assim. Convido as auxiliadoras a louvar o Senhor. Eu convido o irmão Clóvis, que vai me ajudar aqui na ceia, e o irmão Marivaldo. Irmão Clóvis à minha esquerda, irmão Marivaldo à minha direita.
Que emoção, viu, irmão? Segurar Eloá, apresentar Eloá. Se a gente ainda tivesse aqui, eu tinha brincado com ela. Eu convido você a abrir a palavra do Senhor para a próxima cerimônia da Ceia do Senhor em 1 Coríntios. Capítulo 11, a partir do versículo 23. O irmão Clóvis já pode, e o irmão Marivaldo já pode estampar os elementos, descobrir. Eu quero dizer à família também da irmã Rosângela que vocês fiquem à vontade para no final do culto tirar foto aí com Rosângela, tá bom? Tirar foto aí com ela. Se quiser tirar foto segurando o certificado, e aí fica à vontade a família. E os irmãos da igreja, no final do culto, parabenizar o casal também. Glória a Deus. Primeira Coríntios, capítulo 11, versículo, a partir do versículo 23. Amém, irmãos? Amém. Então vamos celebrar a ceia do Senhor. Porque eu recebi do Senhor, porque também vos entreguei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: isto é o meu corpo, que é dado por vós. Fazei isto em memória de mim. Por semelhante modo, depois de haver ceado, tomou também o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Fazei isto todas as vezes que o bebedes em memória de mim. Porque todas as vezes que comedes este pão e bebedes o cálice, anunciais a morte do Senhor até que ele venha. Amém? Amém. Pedi ao irmão Clóvis, que esteve orando aqui pelos alimentos. Nesse momento vamos orar. O pão continua sendo pão, o suco continua sendo suco, mas que nessa noite e sempre que formos celebrar a ceia do Senhor, essa reflete para nós uma grande mensagem, né? É de que o Senhor morreu na cruz, derramou seu sangue, que o seu sangue nos purifica de todo pecado, que carregou sobre si nossas feridas, nossos pecados, que colocou no nosso lugar, né? E ele é nosso Senhor e Salvador. Amém, irmãos? Amém. E o pão simboliza seu corpo, o seu corpo. O suco simboliza seu sangue. Nesse momento oramos ao Senhor, separando para esse momento especial. Amém. Senhor nosso Deus, nosso Pai, te agradecemos por esse momento. Te pedimos que nesse momento, Pai amado, estejas abençoando o vinho e o pão, Pai amado, que significa o teu corpo, e também o vinho do teu sangue, Senhor amado, que é para arrependimento, segundo tu falaste, que toda vez que bebesse, lembrasse, Pai amado, a ti, e também do teu perdão para conosco, Senhor. Senhor amado, abençoa a todos que se proporam a estar aqui, e a todos nós, perdoa as nossas falhas, por aquilo que temos feito, que não tem te agradado, para que também esse pão e o vinho seja para contigo a comunhão entre nós e a tua pessoa, Senhor. Perdoa-nos, ajuda-nos a sempre fazer o melhor, Pai amado, a te dar o melhor, e através do vinho, a estar sempre lembrando, lá no Calvário, do teu perdão que foi dado a nós. Olha, Pai, para nós, e nós te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. A expressão, meus amados, até que ele venha, significa que a Santa Ceia deve continuar sendo celebrada como memorial até a segunda vinda de Cristo, em majestade e glória com todos os seus redimidos. E nós também, meus irmãos, tomamos o pão e o vinho em memória do Senhor, devemos atentar para o fato de que nós somos obrigados a nos examinar. Amém? Então, examinar nós mesmos de forma fiel quanto à nossa fé, se já nos arrependemos, se já entregamos a vida a Jesus, e também quanto à nossa conduta cristã, e também quanto ao nosso amor fraternal para com os irmãos, porque precisamos também estar unidos em Cristo Jesus, amando uns aos outros, considerando uns aos outros. Entendemos que a Santa Ceia surge da nossa identificação com Cristo e produz a verdadeira unidade cristã.
eliminando toda e qualquer diferença social, nacional e até denominacional. A comunhão com Deus não existe, meus amados, sem a comunhão fraternal. Não existe comunhão com Deus se nós não amamos nossos irmãos. E a ceia do Senhor é uma preparação para vivermos juntos na eternidade. Amém? Então, você que é de uma igreja evangélica, seja daqui, seja de outra, que esteja em comunhão com seus irmãos, que já se batizou nessa igreja evangélica, então você também pode participar da mesa nesta noite, porque a mesa não é da igreja congregacional, a mesa é do Senhor. Então, louvemos ao Senhor. Irmão Clóvis vai distribuir, o irmão Marival também. E você aguarde, após o louvor, a gente fazer a leitura para que todos participem juntos. Amém? Salmozinho 110. No Calvário se ergueu uma cruz contra o céu. Semelhante modo, depois de haver ceado, tomou também o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança do meu sangue. Fazei isto todas as vezes que beberes em memória de mim, beba dele todos.
Aleluia. Passar aqui para o irmão Marivaldo agradecer a Deus por esse momento de celebração, de ser ao Senhor, né, agradecendo pela salvação em Cristo Jesus. Senhor meu Deus, meu Pai, quero te agradecer pela Santa Ceia, Senhor, pelo pão e o vinho aqui apresentado. Pedi que o Senhor abençoe a cada um, irmão aqui presente, a cada familiar aqui presente. Que o Senhor siga sempre no nosso caminho, na nossa vida. Que podemos aprender mais de Ti, Pai. Que o Senhor possa nos fortalecer, nos guiar no caminho da verdade sempre, hoje. E que nada falte em nossas vidas. Por isso eu te oro e te agradeço em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. O irmão vai estar recolhendo, tá bom? O irmão Clóvis, é isso, vai estar recolhendo os cálices. E a irmã continua o louvor para recolher o cálice. Cristo já ressuscitou. Estamos organizando para domingo a pescaria. Então, se você quiser fazer parte,
a gente vai estar organizando. E domingo à noite estaremos aqui mais uma vez para a glória do Senhor. Amém, amados? Amém. Agradecer a Deus por mais uma noite aqui na casa do Senhor. Parabenizar o casal, né? Que Deus abençoe a criança e a família. E eu queria pedir à irmã Beth que venha até aqui para fazer a oração final. Peço que a igreja fique de pé, por gentileza, para orar ao Senhor. É uma bela oportunidade. Saúde a igreja, papai do Senhor. Amém. Glória a Deus, vamos orar, né? Aleluia. Querido Deus, meu amado Pai Todo-Poderoso, glória da tua gloriosa presença, Pai, para te agradecer, meu Deus, por essa bênção, Senhor, que está acontecendo aqui, que é tudo para ti. Toda honra e toda glória será dada a ti, meu Senhor. Aleluia, Senhor. Aleluia. Ó Deus grande, recebe, Senhor, essa igreja maravilhosa que tanto te deseja, meu Pai, que tanto anseia por ti, Deus. Nós só temos o que te agradecer, Pai, por mais um dia, por mais um domingo, nós aqui na tua casa, Senhor. Nós te agradecemos, meu Pai, pela santa ceia. Por essa parte que nós temos contigo aqui, meu Senhor, nessa mesa, Senhor. Que nós temos contigo, Deus. E aqui grande é o Senhor, nós somos todos pecadores, meu Senhor. Grande é tu, meu Deus. Recebe todos os louvores, todas as adorações, meu Deus. Meu Deus, eu também te peço, meu Senhor, que o Senhor receba o casal que foi apresentado essa noite aqui, meu Senhor. Que é tudo para a tua honra e para a tua glória. E que todos que faça, meu Deus, te prometa, que continue, Senhor, que o Senhor venha tocar no coração de cada um deles, meu Deus, para que tudo venha dar certo, meu Senhor da glória, porque nós precisamos de ti, porque nós aceitamos por ti, meu Deus. Eu agradeço a rica oportunidade e grande, maravilhoso Deus, nós te agradecemos por tudo. Amém. Amém. Quero louvar a Deus também pelo livramento, né, que deu ao meu pai, e agradecer à igreja também pelas orações. Receba a bênção, que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, e a comunhão do Espírito Santo seja com todos vós, agora e para sempre. Amém. Deus abençoe sua vida, tenha uma semana abençoada, e a família fica à vontade para tirar foto aí com a criança, e os irmãos da igreja podem parabenizar também aí o casal.